Estamos aqui na Escola Sagrado Coração de Jesus, uma das 18 escolas que a gente atende no município de Diadema, no programa Cidade na Escola. O Matéria Rima está desde 2013 aqui contribuindo para a aprendizagem dessa criançada com a cultura hip hop. Então o grafite, a dança de rua, a discotecagem, a música rap são atreladas ao conteúdo escolar, e isso a gente possibilita uma nova forma de aprendizagem para essa criançada. A gente está muito feliz de vir aqui hoje colorir essa escola, porque essa escola em 2015 foi vencedora junto com o Matéria Rima do prêmio Itaú Unicef, Educação Integral, Aprendizagem que Transforma. E a gente ficou muito feliz porque transformou essa comunidade. Nós ganhamos o prêmio regional e nacional, e isso trouxe dignidade para essas crianças que estudam aqui, porque a escola foi reformada com o valor do prêmio, e a comunidade também se sentiu valorizada, porque diante de 2.000 propostas que tinha do Brasil todo, a gente ganhar o prêmio nacional, isso foi muito importante, porque validou nossas ações, deu mais gás para a instituição, para a gente continuar no nosso objetivo, e também trouxe mais esperança para as escolas e as outras também que a gente está conectado. Então, o esforço da Secretaria de Educação, da Prefeitura Municipal, da direção, dos pais e das crianças, é isso que está fazendo com que Diadema tragam notícias boas para cada dia. E assim, é super gratificante perceber as crianças se expressando aí através de diversas linguagens. Isso só é possível quando a gente faz uma parceria com pessoas assim que pensam e acreditam, investem em crianças, não desistem das crianças, que conseguem perceber potencial nessas crianças. E isso a gente tem assim uma certeza muito grande que vai refletir no futuro dessas crianças. Porque essas atividades que são desenvolvidas, que eles participam e que eles conseguem expressar muitas coisas e diversas formas aí através da arte, tudo isso vai contribuir para o futuro deles, com certeza. Isso é fato, que lá na frente a gente vai colher só coisas boas em relação a isso. As ações, ela é uma parceria com o Matéria Rima e o programa Cidade na Escola. Essa parceria desde 2013, oportunizando as nossas crianças atividades diferenciadas: discotecagem, dança, grafite e muito mais. É um sucesso. Conversando com o Joe, eu vejo que hoje o Matéria Rima, ele é de fato um método de ensino, tá ligado? O Matéria Rima, de fato, ele é uma escola onde as pessoas passam por ela, aprendem e multiplicam. E não foi diferente comigo. Eu, quando tive o primeiro contato com o Joe, era um garoto que estava tentando fazer vários projetos, participar de coisas, mas eu não tinha muita instrução, eu só tinha vontade. E aí o Joe foi um cara que, me deu várias orientações, e hoje até coisas que eu faço no dia de hoje tem o reflexo do que eu aprendi. Então, torna a dizer, Matéria Rima é um método de ensino e de fato é uma escola onde as pessoas entram, aprendem, se formam e vai conquistar o mundo. Eu quero dizer obrigado ao Matéria Rima para ficar aqui em Diadema. É uma oportunidade muito bonita para mim, porque trabalhar com criança é sempre uma coisa muito importante, porque pode transferir, tramandar, entende? Energia de las crianças e para mim também. Assim, obrigado por esta possibilidade. Fazendo esse trabalho para embelezar, decorar e também comunicar por meio da arte, está sendo muito satisfatório, porque hoje tivemos aqui, além dos artistas, né, que já são consagrados, também tivemos a participação dos alunos que colaboraram para encher alguns espaços que nós fomos direcionando. E já estamos quase no final aí, só falta um contorno. Eu estou aqui trabalhando o tema do Nordeste, que é o que eu gosto de falar muito, e seria um cangaceiro com o coração na mão.
O coração é tão sagrado que está sendo exaltado com uma coroa. É isso. Thank you.